tá numa festa, fazendo um monte de maluquice. O que a gente vai fazer pra dar uma lição nele? Eu vou dar um chico nesse gay. Tá gaga? Oi, garotinha. Oi, garotinha. Oi, garota. Tudo bem? Peraí, qual é seu mulher, nome, gatinha? Peraí, mulher. Oi? Calma aí. A gente tem que pensar bem no que a gente vai fazer, cara. Loirinha? Qual o seu nome, loirinha? Ah, eu tava pensando em chegar e dar uns cascudos nele. O biquíni rosa. Qual que é seu nome, loirinha? Hã? Bebê, seu vagabundo! Papai! Seu salafrário! Por que você fez isso? Eu descobri absurdamente tudo que você fez, seu pestinha. Você estava dançando na festa de adultos. Calma. Eu sou muito feio, criança. Eu tenho uma desculpa, gente. Quero saber. O Ryder, papai, tá acabando com o mundo. Ele quer pegar o lanche do Pennywise e você precisa salvar. O Ryder da Patrulha Canina? Esse mesmo. Oh, não. Será que é verdade, ou ele não quer saber do nosso vídeo. Ele não para de falar. A gente tá tentando conversar, ele tá querendo mais é que se dane. Agora vamos. Olha ali o Ryder que ele falou. Filho. Ai, é verdade. Falei. Olha ali, é o Ryder mesmo. Ué, o que ele tá fazendo? Gente, eu não acredito. O Ryder é um verdadeiro bandido. Sim, enquanto o outro dorme, ele tá roubando. Ele tá roubando o Pennywise. Ele tá agindo como um verdadeiro salafrário. O que você fala disso, mulher Hulk? Olha, sabe o que eu acho? Ai, eu tô com medo, eu tenho medo de palhaço. Mas o palhaço tá sendo a vítima. O problema mesmo tá sendo o Ryder. Ah, então a gente precisa fazer alguma coisa, não? É claro que a gente precisa fazer uma coisa. Eu sou o Homem-Aranha! Toma, Ryder! Levanta, Pennywise! Toma essa, Ryder! Sai daqui, filho! Pega o Ryder! Pega o Ryder! Meu Deus do céu! Ryder, pronto! Papai! Nós temos que descobrir quem matou a Elizabeth! Ela está caindo aqui! A rainha Elizabeth... O Ryder levantou, filho! Não, mas não, não dá não pra... Não, não é possível! Ai! Cuidado, Homem-Aranha! Toma, isso! Ryder! Meu Deus, e aí, papai? Meu Deus o do céu! O levantou! Tá uma bagunça isso, hein? Tá uma bagunça, eu não tô entendendo nada. Sabe o que eu acho que nós devemos fazer? O quê? Eu já sei! Corridas de moto! Isso vai ser incrível, hein? Vamos lá. Você vai pilotando, mulher. Pode deixar comigo, vamos! O que esse botão faz? Segura! Ela é maluca! A gente tá vencendo, bebê aranha. Não tá nem vendo o nosso rabo. Tô vendo sim. O rabo desse tamanho não tem como de ver os outros chorar? Eu adoro! Essa foi pra você aprender! Vamos ver se acha fofo isso daqui! Ai, olha eu só. De você, criança nojenta! Meu Deus do céu, olha só! Olha só! Vamos pra praia agora, porque eu fiquei sabendo que os capangas do Ryder do Mal, a Sky e o Rubble do Mal estão lá e a gente vai ter que pegar eles de boca na botija. Crianças, olha ali na frente, olha ali na frente! Cadê, papai? Aonde? O Ryder, ele tá amaldiçoando os dois cachorros, a Sky e o Rubble, e tá com o carro do Rubble atrás! Eu não entendo, mulher Hulk, por que, que ele quer amaldiçoar os próprios cachorros? Ele deve estar querendo criar um exército de cachorros para derrotar a nossa família. Por que ele quer derrotar a nossa família? Sim.
porque a gente atrapalha ele. Porque nós, ele quer ser o único herói da cidade. Faz todo sentido isso que você falou, Homem-Aranha. Posso acabar com ele? Não, filho. Calma, calma. Os cachorros estão fazendo barulho até de... Nossa, tem clones aqui. Olha isso. Ele tá criando um exército pra derrotar nossa família, gente. Peraí. Esses daqui estão muito barulhentos, papai. Pronto. Pronto. Tava na minha mira. Você também. Pronto. Boa, filha. Agora eles pararam de fazer muito barulho. A gente tem que focar ali na raiz do problema. Ryder. Que foi? Que isso, papai? Que isso? Vai, papai! Vai, Homem-Aranha! Vamos aplicar a vacina neles! Toma! Toma! A vacina! Vacina! Eles vão voltar a ser do bem! O rosto siberiano! Eles vão voltar a ser normal! Aqui! Cadê? Aqui, ó. Atrás de você. Que bonitinho. Olha que fofinho. Qual que é a Sky, papai? Pera aí. A Sky é essa daqui, ó. Esses não são o Rubble e a Sky. Claro que é, papai. Olha bem. Olha bem pra cara deles. Nossa, o Rubble é o pretinho. Muito fofinho. A Sky é marrom. Olha só, filho. Eu quero pra mim. Foi você que fez tudo isso? Não, papai. Nem um pouquinho. Tá meio estranho e mal contada essa sua história. O que é que tu acha, mulher Hulk? Olha, agora que eu parei pra pensar, faz sentido muita coisa. O que é isso? O que é isso? O que tá acontecendo assim? Quê? Yeah! A gente tá preso dentro do uma jaula! Vocês numa jaula! Parei com essa tensão. Pera. Somente pra... Seu bandido! Vamos pegar ele, mulher Hulk! A gente tem que pegar ele agora! Volta aqui, bandido! Vamos botar ele pra delegacia agora pra ele aprender agora, mulher Hulk, porque senão não vai ter jeito. Ah, mulher Hulk, a gente tá aqui agora, o bebê aranha tá preso lá embaixo na jaula, graças a Deus. E agora parece que a gente resolveu todos os problemas, ele já tá na delegacia pra pagar pelos seus crimes aqui na Febem. E salvamos a família... Sim, aqui ele vai aprender coisas boas. Vai aprender um monte de coisa boa. E salvamos a família da Patrulha Canina, porque são nossos amigos, né, Ryder? Sim! Aí, bebê aranha, isso é pra você aprender. Que criança mal criada. Como é que é, mulher Hulk? O que acontece com ele? Oh, fecha. Criança mal criada, aprende o que não deve. Valeu, pessoal! Sobe até a próxima! Deixe seu like!